Descer para aquelas casas, dobra aqui. Quem vai para a cachoeira, dobra aqui. E é por aqui que nós vai. Ali faz um engenho de rapadura, ó. Daqui já dá para ver, ó, a queda da água ali, ó. Já dá para ouvir o barulho do riacho. Já vem aqui, pessoal. Olha ela ali, pessoal, a cachoeira. Olha o engenho de rapadura que eu falei pra vocês. Tá ali, ó. E esse lugar aqui? Esse lugar aqui é meu lugar. Moro na cidade, mas... Cheguei na cachoeira. Que legal. Agora eu vou lá tomar um banho. Maravilha! É hoje, eu vou tomar um banho de cachoeira. Uh!
E o lodinho da cachoeira, eu vou varrendo. E o lodinho da cachoeira, eu vou varrendo. Varrendo, vou varrendo, vou varrendo, vou varrendo, que é pra não escorregar. Gostar desse vídeo, deixa aquele like, se inscreve no canal e até o próximo vídeo, pessoal!